Futebol Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Quer comprar o Futebol Manager 2021? A loja FM Brasil é especialista na venda de produtos, possui os melhores preços e as melhores condições do mercado. Link na descrição. Garanta agora maior e melhor update do Brasil para o seu Futebol Manager 2020 e 2021. Brasil Mundial. Link na descrição. Salve, salve, galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um episódio aqui da nossa saga com a Chapecoense. Esse é o 14º episódio da nossa saga com a Chape Terror, mano. E hoje teremos jogos aí, vamos dar uma olhada aqui no calendário aqui, mano, dos jogos. Vamos ver, hoje teremos jogos aí contra o Bahia, o Santos pela Copa do Brasil, segundo jogo de volta, né, pela semifinal, Flamengo, Palmeiras e Santos aí pelo Campeonato Brasileiro. Isso se a tabela não mudar, beleza? Esses são os 5 jogos de hoje aí. Depois que acabar a Copa do Brasil, eu vou tentar terminar essa primeira temporada, beleza? E vamos lá. Vamos lá, sem mais enrolação, bora pro jogo aí. Mas antes disso, galera, quem não for inscrito, se inscreva no canal, deixa aquele like, ative o sininho pra estar recebendo novas notificações, passe no nosso canal parceiro, link na descrição, e bora lá, mano. Vamos estar enfrentando o Bahia aí pelo Campeonato Brasileiro. Brasileiro aí, o Bahia é o 6º colocado aí, vamos ver o time do Bahia aqui. O Bahia tem um bom elenco aí, né? O Bahia aí que venceu o Santos aí na primeira rodada do Brasileirão, é, mano. Fazer o quê, né? Faz parte, né? Oh, meu Deus. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. 27ª rodada aí do Campeonato Brasileiro. Vou estar salvando aqui e bora lá, mano. Lembrando aí, galera, dicas aí, mano, tá terminando a temporada, a gente tem 23 milhões aí, dicas aí pra contratações de jogadores. Eu sei que muita gente deu dicas, eu vou começar a dar uma olhada nas dicas que vocês colocaram no comentário quando terminar a primeira temporada, beleza? Quando começar o segundo ano na Chapecoense, a gente começa a dar uma olhada nos jogadores aí, mano, beleza? Eu tô pensando em melhorar um pouco meio campo aqui, né? Contratar alguns jogadores, dispensar uns jogadores que a gente não tá usando, né? Dispensar alguns veinhos aí, né? E renovar mais o time, né? Como aqui na lateral, a gente tem 2 jogadores de 28 anos, beleza? Aqui no ataque também a gente pode vender alguém. Beleza, beleza, beleza? Bora lá pro jogo aí, vamos jogar em casa aí contra o Bahia, que é o 6º colocado, mas é o atual 4º colocado aí. Vou estar mostrando aqui a tabela. Tá aí a tabela, o Santos mantém a liderança, Flamengo, São Paulo... É, vem segundo e terceiro, e a Chapecoense em quarto lugar aí com 48 pontos ganhos. O Gabriel Verão é artilheiro. Beleza, mano, vamos lá. Partiu, vamos jogar aí no famoso 4-4-2. O 4-4-2 da galera. Beleza? O time que vai a campo é Fernandinho, Gabriel Verão, Isaac, Ravanelli, Douglas Luiz, Anderson Leite, Matheus Ribeiro, Ezequiel, Sérgio Barreto, Derlan e João Paulo no gol. Beleza, beleza, beleza? Partiu! Começa o jogo pra Chapecoense, Bahia aí na Arena Condá, pra cima dele, Chape! Vamos lá, até agora 0-0 aí. Pra Chapecoense, Bahia, vamos lá, estamos finalizando mais, né? Vamos lá, 58% de posse de bola, fim de papo no primeiro tempo. Vamos tá tirando aqui um dos volantes, né? Vamos tá tirando um dos volantes aqui, eu vou tá colocando o Thales. Beleza, no lugar do Anderson Leite. Beleza, vou tá tirando o Matheus Ribeiro aí. E tá colocando o Ortega pra jogo. Vou tirar também o Derlan e colocar o Derek, né? Contratação nova aí da Chapecoense, né? Pra esse final de temporada. E beleza, beleza, partiu o segundo tempo. Começa o segundo tempo pra Chapecoense, Bahia na Arena Condá, pra cima dele, Chape. Até agora 0-0, um jogo bem equilibrado. Só falta sair o gol, né, Chape? Vamos lá, 0-0 contra o Bahia. E é fim de papo. Empatamos aí em 0-0 aí contra o Bahia. Tivemos 49% de posse de bola, 19 finalização, 14 desarme e 14 passes errados. Com isso, vamos ver como é que ficou a classificação aí do Campeonato Brasileiro Série A. A Chapecoense mantém a 4ª colocação. O Flamengo é o novo líder do Campeonato Brasileiro aí com 55 pontos ganhos. O Santos cai para a 2ª colocação com 54. São Paulo em 3º com 49. A Chapecoense em 4º com 49 pontos ganhos, e Gabigol se torna o artilheiro aí do Campeonato
brasileiro aí, ultrapassando o Gabriel Verão. Beleza, beleza, beleza. Vamos tá avançando aqui. E agora é Copa do Brasil, hein? É decisão. Semifinal, segundo jogo. Lembrando que o primeiro jogo a gente ganhou de 2x1 aí. Fora de casa, ganhamos na Vila Belmiro aí de 2x1. Vamos tá dando uma olhada no time do Santos aí. Como vocês podem ver, tem Soteldo, Carlos Santos e Marinho aí como seus principais jogadores aí. O artilheiro aí, pelo jeito, é o Raniel. E o Marinho aí. Dois jogadores muito bom, né? No Santos. Beleza, beleza, beleza. Vou tá salvando e vamos lá, mano. Mais um jogo em casa aí. Vamos tentar classificar aí pra final aí na Copa do Brasil. Vamos tá escalando aqui o time no famoso 4-4-2. Beleza, beleza, beleza. O time que vai a campo é Fernandinho, Gabriel Verão, Isaac, Ravanelli, Rony, Douglas Luiz, Matheus Ribeiro, Ezequiel, Derek e Delan. No gol, João Paulo. Beleza, será que vai ter lei do ex, mano? O Derek veio do Santos, hein, mano? Beleza, beleza, beleza. Sem mais delongas, partiu. Começa o jogo pra Chapecoense e Santos. E Fernandinho já abre o placar pra Chape. Pra cima dele, Chape. Vamos que vamos na Arena Condá. E Derek faz contra. Ei, lei do ex ao contrário. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Carlos Sanches se lesiona aí pro Santos aí. Vou tá tirando o Douglas Luiz e tá colocando o Anderson Leite aí pra jogar de volante. O Ezequiel vai sair, vai entrar o Ortega. Beleza, vou manter a mesma zaga. O time tá certo, deixa eu ver aqui. O Santos tá jogando no 4-4-2 também. Pelo meio, eu vou tá invertendo e colocando pelas laterais. Beleza, se Madenola partiu o segundo tempo. Começa o segundo tempo. Isaac vira que vira. Ravanelli faz 3-1 pra Chape. Pra cima dele, Chape. Vamos que vamos, Chape. Gabriel Verão. Verão gol. Faz 4-1 e fim de papo aí. A Chapecoense vence que vence o Santos em casa aí na Arena Condá, mano. Tivemos uma renda de 299 mil reais aí, mano. Os gols marcados da Chape foi Fernandinho, Isaac, Ravanelli e Gabriel Verão. O Derek fez... Teve a lei do ex, né? Mas ao contrário, né? O Derek fez gol favorecendo o Santos, não nós. Que coisa inusitada, né? Tivemos 44% de posse de bola, 17 finalizações, 12 desarme e 12 passes errados. O Palmeiras perdeu aí pro Sport, aí, gol de Sander, mano. Vamos tá dando uma olhada quem a gente vai enfrentar aí na grande final aí da Copa do Brasil. Quem será, hein, mano? Copa do Brasil e é duelo verde, mano. Vamos ter duelo verde, lembrando que foi pros pênaltis, né, mano? Segundo jogo aí do Sport Palmeiras, né? O Palmeiras venceu nos pênaltis aí, mano, 3-2. E vamos ter duelo verde aí, mano. Palmeiras e Chapecoense, mano. Na grande final, lembrando que são dois jogos. Beleza? Vamos lá, vamos continuar avançando aqui. Tá aí a Liga Europa aí, os jogos. Beleza, beleza, beleza. E com isso, quanto será que a gente faturou de renda aí, mano? Na premiação por ter chegado na final da Copa do Brasil. Vamos tá dando uma olhada aqui. Ganhamos 20 milhões de reais aí, mano, pra tá investindo na Chapecoense ano que vem. Com um total de 44 milhões em caixa, mano. Vamos tá pegando agora o líder aí, que é o Flamengo aí, mano. Na 28ª rodada aí, vamos ver como é que tá contra o Flamengo. A Chapecoense venceu por 2x0 aí no primeiro turno, né? Vamos tá jogando o segundo turno aí no Rio de Janeiro. Beleza, beleza. Vou tá salvando aí, galera. Sempre importante dica de vocês aí, mano. Eu tô olhando os comentários aí. Eu vou começar a dar uma observada aí nas dicas que vocês estão dando pra mim poder tá contratando jogadores interessantes, beleza? Vamos ajudar aí nas dicas aí. Pode deixar nos comentários, beleza? Tamo junto. E vamos lá, vamos tá dando uma olhada no time do Flamengo aí, que tem Arrascaeta, o Arrascamito, mano. Como estrela aí, tem 15 assistências no campeonato, né? Tem o Gabigol, né? Com 39 gols aí, mano. Olho nele, galera. E outros jogadores aí, mano. Como Bruno Henrique, Pedro, né, mano? Vários jogadores interessantes aí. Tem o Rodrigo Muniz também, que é muito bom. Beleza, beleza, beleza. Vamos aí, vamos jogar fora de casa aí. Vamos tá escalando o time no famoso 4-4-2. Vamos lá. Vamos tá escalando o time no famoso 4-4-2. Vamos jogar pelo meio. O time que vai a campo é Fernandinho, Gabriel Verão, Isaac, Ravanelli, Rony, Douglas Luiz, Matheus Ribeiro, Ezequiel, Sérgio Barretos e Derlan. No gol, João Paulo. Sem mais nada, partiu. Começa o jogo para Flamengo e Chapecoense aí no Campeonato Brasileiro. Pra cima dele, Chape. Vamos lá, Gerson. Marca o primeiro gol pro Flamengo aí. Vamos que vamos, Chape. Até agora, nenhum lance de perigo da Chape, né, mano? Eu vou tá alterando aqui
a tática, mano, eles estão jogando pelo meio, eu vou estar alterando e vou colocar pelas laterais, né? Beleza, eu vou fazer umas alterações aqui na lateral. Vou colocar o Ortega aqui no lugar do Matheus Ribeiro. Vou manter a zaga, deixa eu ver aqui. O time tá bom, né? Mas vamos ter o mesmo time. Partiu. Segundo tempo. Começa o segundo tempo pra Flamengo. Chapecoense, Arrascaeta marca o segundo gol aí pro Flamengo. Vamos que vamos, Chape. Vamos lá, até agora 2x0 Flamengo aí em cima da Chapecoense. E vai terminar o jogo, é fim de papo. Fim de jogo, galera. O Flamengo devolveu, né, a vitória aí que a gente fez por 2x0 aí. Eles devolveram o mesmo placar aí, mano, no segundo turno. Beleza, beleza, beleza. Vamos ver como é que ficou a classificação aí, mano. Depois dessa derrota, a Chapecoense mantém a quarta colocação. O Flamengo mantém a liderança e abre 4 pontos do Santos, que perdeu, né? Santos mantém a segunda colocação com 54. São Paulo em terceiro com 52. Chapecoense em quarto com 49 pontos. E o Atlético Mineiro aqui em quinto com 48. Bahia em sexto com 43 pontos ganhos. Beleza, esses são os 6 que iriam para Libertadores de forma direta, né? A artilharia aí tá com Gabigol, Gabriel Verão e Everaldo do Corinthians, né? Cada um com 19 gols aí. Beleza, beleza, beleza. Vamos tá continuando aqui. Beleza, tá aí o leilão dos jogadores. Vamos tá pegando agora. Eu falei que ia mudar, mano. Eu falei que ia mudar. Vamos ver aqui o calendário, mano. O calendário deu uma mudança aí, né? A gente jogou contra o Bahia, empatamos, né, 0x0. Jogamos contra o Santos, ganhamos de 4x1 na Copa do Brasil. E perdemos pro Flamengo, né? Agora a gente vai jogar contra o Palmeiras, o primeiro jogo da final. E depois contra o Palmeiras pelo Campeonato Brasileiro. Beleza? Esses são os 5 jogos. E no vídeo que vem, galera, eu vou jogar todo... Eu vou jogar todo o resto do campeonato em um só episódio, beleza? Ou seja, tem bastante jogos no próximo vídeo aí. Vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jogos aí, mano. 15º episódio, 10 jogos aí pra vocês aí, mano. Da Chape aí, mano. Beleza? Vamos lá. Vamos aí, tá enfrentando o Palmeiras aí no primeiro jogo aí da Copa do Brasil. Vamos tá dando uma olhada no time do Palmeiras aqui. Lembrando que a gente vai jogar 2 jogos do Palmeiras, né? Pela Copa do Brasil e pelo Campeonato Brasileiro. Tá aí o time do Palmeiras aí. Tem o Gustavo Gomes, um baita zagueiro aí. Tem o Danilo Oliveira. Tem bons nomes aí, né? Tem o Breno Lopes. 61 de over aí. É o goleador deles. Olho neles. Gabriel Menino. E o Patrick de Paula aí, mano, dois baitas volantes aí, um que joga pela esquerda, outro que joga pela direita. Beleza, e vamos lá, mano. Vamos lá, vamos tá pegando o Palmeiras aí, vamos dar uma olhada no retrospecto, né, mano. A gente venceu por 3x2 eles, mano, já, pelo Campeonato Brasileiro. Vamos tentar repetir aí na Copa do Brasil, né. Vamos aí jogar no famoso 4-4-2. Primeiro jogo da Copa do Brasil aí, vamos jogar pelo meio. Beleza, o time que vai a campo é Fernandinho, Gabriel Verão, Isaac, Ravanelli, Roney, Douglas Luiz, Matheus Ribeiro, Ezequiel, Derek, Derlan, no gol, João Paulo. Beleza, beleza, sem mais delonga, partiu! Começa o jogo pra Palmeiras e Chapecoense pela Copa do Brasil, primeiro jogo da final, pra cima dele, Chape, vamos lá. Fernandinho abre o placar pra Chapecoense, pra cima dele, Chape, vamos que vamos, Chape. Fim do primeiro tempo aí. Vamos dar uma olhada como é que o Palmeiras tá jogando. Tá jogando pelo meio no 4-4-2, né? Eles tão jogando contra-ataque. Eu vou modificar pelas laterais, porque eles estão com mais posse de bola e mais sinalização. Eu vou tá colocando o Ortega aqui na lateral, né? Um jogador mais descansado. Beleza, vou manter o mesmo elenco. Partiu o segundo tempo. Pra cima deles! O Wesley empata. Fernandinho vira que vira o jogo pra Chape. Pra cima dele, Chape! Vamos que vamos, Chape. Por enquanto, 2x1, Chapecoense vai vencendo aí o Palmeiras no primeiro jogo da Copa do Brasil. E é fim de papo! Vencemos! Boa! 2 gols de Fernandinho aí. Wesley desconta pro Palmeiras. E tivemos 48% de posse de bola, 19 finalização, 13 desarme, 13 passes errados, mano. Beleza, vencemos o primeiro jogo aí pela Copa do Brasil. Vamos tá decidindo em casa, né, mano? A gente joga pelo um resultado simples, né? Apesar que empate na Copa do Brasil vai pros pênaltis de qualquer maneira, né? Beleza, beleza, beleza. Vamos tá avançando aqui.
Eu vou estar salvando e vamos estar enfrentando de novo o Palmeiras agora pelo Campeonato Brasileiro. 29ª rodada aí do campeonato. Vamos estar escalando o time no famoso 4-4-2. Vamos jogar pelo meio. O time que vai a campo é Fernandinho, Gabriel Verão, Isaac Ravanelli, Roney e Anderson Leite. Matheus Ribeiro, Ezequiel, Sérgio Barreto e Derlan. No gol, João Paulo. Beleza, beleza, beleza. Vamos jogar em casa pra cima deles. Começa o jogo pra Chapecoense e Palmeiras aí na Arena Condá. Pra cima deles, Chape. Vamos que vamos. Zé Rafael faz o primeiro gol pro Palmeiras aí. O Wesley faz 3-0 aí. Vamos que vamos, Chape. Fim de primeiro tempo aí, mano. A gente tá tomando 3-0 aí na orelha aí do Palmeiras, né? O Palmeiras vem jogando pelas laterais aí. Eu vou continuar pelo meio. Vamos tá fazendo alterações aqui. Eu tô colocando o Thales, né? Vou tirar também o Matheus Ribeiro, colocar o Ortega. Vou tirar o Derlan, colocar o Derek pra jogo. Beleza, vou fazer uma... Já que a gente tá perdendo de 3-0, eu vou descansar algumas peças aí. Eu vou colocar o Mocelin também pro jogo. Beleza, partiu o segundo tempo pra cima dele, Chape. Vamos lá, por enquanto vamos perdendo de 3-0 aí pro Palmeiras aí no Campeonato Brasileiro. 29ª rodada aí, vamos que vamos, Chape. Sérgio Barreto acaba de ser expulso aí, mano. Já não tava bom, agora que piorou, né? Vamos tá colocando aí o Pedro Henrique pra jogar na zaga. Colocar o Ravanelli aqui, o Mocelin recua um pouco. E partiu o segundo... Partiu aí pro jogo. Vamos que vamos e é fim de papo. Fim de jogo aí, galera. Perdemos de 3-0 pro Palmeiras aí. O Atlético Mineiro venceu. Eu acho que a gente caiu pra quinta colocação aí, se não foi pra sexta, né? O Bahia venceu, o Bahia perdeu também. Perdemos de 3-0 aí, tivemos 39% de posse de bola. Finalizamos mais do que os caras, né? E não conseguimos fazer nenhum gol. Mas beleza, isso aí é pra chamar nossa atenção pro jogo de volta na Copa do Brasil, hein? Da grande final. Vamos ver como é que ficou a classificação. Vamos dar uma olhada como é que ficou a classificação aí do Campeonato Brasileiro. O Flamengo vai liderando com 59 pontos ganhos. O Santos em segundo com 54. São Paulo em terceiro com 52. Atlético Mineiro com 51, Chapecoense com 49 em quinto e o Sport em sexto aí com 46 pontos ganhos. Esses são os seis primeiros colocados aí do Campeonato Brasileiro, né? O Gabriel Gabigol aí tá com 20 gols, o Everaldo com 20 gols, Gabriel Verão também tá com 19. Beleza, vamos tá avançando aqui. Tá aí o leilão dos jogadores. Beleza, recebemos uma proposta aí pelo Pedro Perrotti, né, mano? Por 8 milhões aí do Inter, mano. Cara, o Perrotti, mano, ele é reserva, né, mano? Ele é reserva aí, é uma oferta muito boa. Ele tá com 23 anos, mano. Eu vou aceitar. Eu vou aceitar aí, a gente vai faturar mais uma graninha em cima dele aí. Beleza, 53 milhões aí, esse é a nossa grana aí. Beleza, deixa eu dar uma olhada aqui na mensagem, né? É, não aceitamos goleadas. Agora você deixar goleada nosso time assim? Se continuar, vamos pressionar a diretoria pedindo sua demissão. Mas como assim, mano? Eu ganhei nada mais, nada menos que uma Sul-Americana, um campeonato estadual e tô pra vencer uma Copa do Brasil e os caras querem me demitir. Aí não, né, mano? Aí não. Mas tudo bem, né? Fazer o quê? A gente não pode tá agradando todo mundo, né? É, a torcida é fogo, né, mano? Perdemos. A gente não presta, né, mano? Mas beleza, galera. Tamo com 53 milhões aí. Acabei de vender um jogador, né? Dicas muito importantes aí pra nós estar melhorando aí o nosso meio campo aí, nossa volância aí, né? Tem os jogadores do Palmeiras que me chamou a atenção. É... Também dicas pra zagueiro, lateral. Aí é com vocês, beleza, galera? E esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações, passe no nosso canal parceiro, link na descrição. E tamo junto, galera. Valeu, muito obrigado aí. Lembrando, 15º episódio aí, mano. Vão ter umas 10 partidas aí para nós terminar a temporada. Beleza, mano? Deixem dicas aí que é muito importante. Meta de 50 likes aí pro vídeo de hoje. Beleza? Tamo junto. Valeu, muito obrigado e fui! Pra cima dele, chat. Falou! Vamos lá, vai, vai.